bom dia, meu povo. Hoje a minha irmã. Essa minha irmã, talvez vocês não conheçam ainda. Já, acho que já, porque eu já fiz vídeo com ela aqui. Hoje ela tá me ensinando como que faz salada de couve. Porque, na verdade, eu sempre faço couve frita. É frita, é que chama? Ou é passada? Refogada, isso. Mas salada de couve, pessoal, eu nunca comi. Hoje vai ser a primeira vez. Ela falou que fica uma delícia. Olha como que fica. Mas ela tem aquele capricho de picar tudo muito picadinho. E é isso, meu povo. Então, conforme ela vai fazendo, eu vou mostrando pra vocês. Para vocês fazerem aí também nas suas casas. Porque eu tô aqui. Tô atenta aqui. E quero aprender, com certeza. Vocês estão vendo lá aquelas panelas, gente? Mas é panela que a gente fez chá, fez cuscuz, o leite que tá, que a gente ferveu, e é isso. E agora nós vamos cuidar do almoço. Eu volto com vocês. Olha, pessoal, como fica. Ela tem todo aquele capricho de cortar bem fininha. Olha isso, ficou maravilhoso. Agora ela vai cortar os demais ingredientes para misturar e eu volto para mostrar para vocês. Pessoal, a minha irmã cortou cenoura, tomate, cebola. Agora ela vai montar no prato para vocês verem. Ai, que delícia! Tô com água na boca, gente. A cenoura ali do ladinho. Tomate. E a cebola. Agora, ela vai tampar com um plástico filme. Guardar na geladeira e na hora do almoço ela vai misturar tudo, temperar com azeite, sal, o que mais um dia? Limão. Limão, ai que delícia, gente, fica maravilhoso. E é isso, meu povo, espero que vocês tenham gostado, façam aí, que é super saudável também. Até o próximo vídeo, beijo no coração de todos.